Vamos fazer o evento sazonal. Deixa eu ver aqui o Super 7. Ó, o Rimac no Super 7, Zé. Caiu do valor. O Rimac já tá na capa. Rasgado. Quais são os desafios pra gente fazer hoje, né? Semana de verão aí. 50% roupa de cadáver que brilha no escuro. Halloween. 50% de toda a temporada a gente ganha o backstage. 80% a Mercedona apelona. E 80% aqui nós pega o apelão também. Só tem carro apelão aqui nesse trem. Vamos começar. Ah, vamos ver aqui o que, que tem na loja do Fusão. Esse aqui é o Urus Concept. Não compensa, esse carro tem na loja, né? Esse aqui até compensa, ó. Olha essa roupa, que bonita essa camisa, velho. Nossa, a camisa é mais cara do que o carro. Aqui, ó, esse carro aqui, 590. Esse carro aqui, a galera curte ele. Eu não sei como é que ele tá no leilão. Vamos fazer esse aqui que é mais fácil. Tira uma foto do seu carro. Tira uma foto do seu carro na pista de pose de Green Daily. Beleza, aqui, ó. Entra no mapa. Coloca aqui só os eventos sazonais. Aqui, a pista de pouso de Green Daily. Pronto, esse aqui é o mais fácil, né? Beleza, vamos ver aqui qual é o próximo. Ó, esse carro aqui, velho, não gosto desse carro. Tem um evento de exibição aqui, ó. Vamos fazer ele. Bora entrar aqui, ó. Bora, bora. Eu vou passar lá naquele túnel. Vou passar bem no túnel. Vou passar lá no túnel. Bora. Só vamos, só vamos. Ô, motoqueiro! Que isso, rapaz? Primeira vez que eu jogo esse jogo aqui. O motoqueiro me dá um chega pra lá. A moto dele é pesada. O toqueiro me deu um... Vai pra lá, vai pra lá. É agora, é agora. Ei, Edu, vem costurar comigo. Entrei no túnel. Nossa, velho, que fino que eu tirei da árvore ali, velho. Vermelho caiu, vermelho caiu. Vermelho caiu, vermelho. Parece que sou o único que sobrou. Bora. Não, no Series S roda liso. Muito, muito bom. Qual que é o próximo aqui? Vamos fazer essa placa de perigo aqui, ó. Eu até sei onde é que é. Beleza, eu vou marcar ela, só que eu vou ficar daqui, ó. Obrigado, Dani, pelo Prime. Vamos lá. Dodge Viper 2008, o Nath tá compartilhado. Quantos metros tem que pular? Eu não vi. Concluído. Esse aqui é o Dodge Viper 2008, carro top, modo online, corrida S1. Vamos fazer agora essa área de velocidade. Vamos aproveitar que nós estamos de Dodge Viper, aqui tem que passar com a média de 236. Será que ele consegue ou eu consegue? Ah. Esse aqui é bom. Ah, deu? A tunagem do Backmon está compartilhada. Carro muito bom na classe S2. Vamos ver qual é o próximo aqui. Agora é esse radar de velocidade aqui que tem que passar 392, mano. Rimac tá lá na lojinha lá, gente. Tá muito fácil de pegar o Rimac, viu? Vamos lá. Pô, a Rimac, a tunagem dele tá compartilhada. Ele tá lá no Super 7. Muito fácil de pegar, mano.
Deixa eu ver. Agora são as corridas, né? Vamos fazer essa corrida aqui pra gente pegar o 918. Classe C? Bora entrar aqui no evento. Gente, eu compartilhei a tonagem desse carro aqui. É tração traseira, porque o pessoal diz que... O Brás diz que tem que ser tração traseira nesse evento. Mas esse carro é classe C, é de boa pra controlar. Obrigadão, viu, Wellington? Wellington 2021, obrigado pelo sub. Dani Silva, tamo junto. José tá aí. Antônio chegou. O Brás que falou para nós que tem que ser tração traseira aqui, hein? O evento tração traseira. Bora. Meu Deus. Corrida de velocidade, invicto. Não pode perder velocidade aqui não, viu? Porque senão os caras disparam na frente. Tonagem tá compartilhada. Sai daí. Já entra na velocidade. 120 km por hora, velocidade de Titan. 125. Galera do vídeo, deixa o seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho e deixa muito like. Ui, ui. W, a tunagem tá compartilhada. Louco, DT, tamo junto, DT. Eu ganhei um jogo Horizon Change, uma coisa assim. É, ganhei o jogo com DLC, velho, de uma empresa aí. Aí falou, esse código é para o seu PlayStation. PlayStation. Não, vê o código lá para colocar o código de DLC e o código do jogo. É confiável a empresa. Tem o e-mail é da empresa. É aquelas empresas de assessoria, sabe? Pô, aí eu mandei a mensagem, pô, mas eu jogo no Xbox, Zé. Vai. Maluco. Onde é que você viu que eu jogo no PlayStation? O cara deve ter visto o canal, né? Viu? Olha, ele gosta de jogo de corrida, tal. O que são esses eventos que você tá fazendo? Isso aqui são os eventos sazonais que eu posto há 1000 anos no canal. Posto o vídeo abrindo roleta que todo mundo assiste. Eu vou postar depois. Vamos ver aqui o próximo evento. Vamos fazer esse aqui para pegar a KTM Box S2. Bora entrar aqui no evento aqui solo. Ó, tá compartilhado aqui para esse evento Camaro, Viper. Esse carro aqui é tração traseira. Esse. Jaguar, Huracan nerfada. Ih, tem uma... Epa, tem Porsche? Pô, eu vou de Porsche. Eu vou querer ir de Porsche, mas tem esses carros aqui tudo compartilhado. Vamos lá. Ixi, olha a... Como é que é o nome disso? O nevoeiro. Com força. O pote de sorvete tá lá na frente. Porque tá R$ 239 o F1 2021 completo, tá em promoção sem zoom. Sério? No Xbox? Nossa, cara, eu vou falar pra você. Olha esse boot! Vai. Ô, louco, é modo online, né? Acho que nem o modo online tá assim. Nem o modo online, deu modo online, tá assim, deu modo online. Ah, mas tá caro, gente. 200 e quantos?
Tá caro ainda, velho. Esse jogo aí não tem mais nem 6 meses de vida, esse jogo aí mais. A Codemaster, né? A Codemaster já meti a faca. Agora foi pra EA Fórmula 1. Agora que lascou. Um jogo que não dura nem um ano custa 290 e tantos reais. 230 e tantos. Tinha que custar 150 reais esse jogo aí completo. O Forza Horizon custa 240. A versão mais de lançamento vai durar 4 anos. Evento concluído. Ganhamos a KTM Box. Vamos ver a próxima corrida aqui, gente. Aqui, ó. Agora a gente vai pegar a Murcielo Gol Classe A. Vamos lá, vamos entrar aqui no evento. Gente, tá compartilhada a tunagem dessa Urus Concept aqui, ó. Eu tenho a outra aqui pra quem tem a DLC da Ilha da Fortuna, tá? Guga, brigadão pelo Prime aí, viu, Guga? Wellington, a Dani também, brigadão. Vamos que vamos. Link, estamos juntos aí, depois nós vamos ver lá, viu? Ih, olha lá, olha lá, olha lá, o cara vai meter o carro aqui, ó. Esses boot é burro, cara. Meu Deus do céu. Esses boot é burro. Pelo amor de Deus, mano. Na moral, velho. Quer ver meter o carro na minha frente aqui? Meteu o pé no freio aqui, ó. É, no Invicto tem uma certa dificuldade mesmo. Bora. Esse carro é engraçado, né? Ai, ai. Boa tarde. Boa tarde, só um minuto. Vou ter que arrumar os links das redes sociais pra não colocar nos vídeos depois aí. O pessoal fica perguntando onde é que eu faço live direto. Não, essa aqui não é a de DLC não, mas eu fiz a tunagem da de DLC também. Tem a tunagem dela. Boa, boa, boa. Lamborghini Murcielago. Vamos ver qual que é o próximo aqui agora. Ah, tá, o rivais mensais aqui. Vamos fazer esse aqui, ó. É só entrar, clicou. Ô, legal, Brás. Vamos lá. Esse curso é novo, Pro. Vamos, vamos. Tem um curso do Peter. Não sei se vocês conhecem o Peter. O dele parece ser legal. Ele tem curso pra YouTuber, pra tudo. Eu não sei, né? Teria que assistir pra ver se realmente. Se realmente. Vamos. Vamos, vamos. Não pode bater na parede aqui. Eu já bati uma vez, tive que reiniciar. Se bater na parede, já era. Então não precisa vir agoniado pra querer virar tempo, não. É só pra
concluir o evento mesmo. Olha, já completamos 50%. Ganhamos o traje. Bacana. Deixa eu ver. Agora tem... Ah, agora tem que pesquisar a ranqueada, né? Beleza. A ranqueada procura aqui, ó. É esse aqui de baixo. Aventura classificada. Pra você liberar a ranqueada, você tem que fazer aventura rápida, tá? E pra fazer aventura rápida, tem que fazer um pouco do modo campanha. Chegou num nível bacana da aventura campanha. E chegou num nível bacana da aventura rápida aqui online. Aí você pode liberar aqui, tá? Eu vou pesquisar... Acho que é aqui, gente. Ó, aqui, ó. Nível 9 aqui, eu vou entrar. Aqui eu acho que tem aventura online. Cadê? Aqui mostra, cara. Pra você liberar, você tem que... Aqui mostra aqui, tá? Os níveis e tal. Ó, nível 20, aventura online. Tá vendo? Nível 20. Tá vendo aqui, ó? Aí libera. Achamos o evento. Ó, oh, Colossus. Ixi, Maria. Tem que ser um RWD ali, né? RWD... Não, RWD na classe A aqui é difícil. O Rampage, pra mandar mensagem de voz tem que ser sub. Aí você escreve exclamação by voz e manda mensagem. Tem que ser sub. Bora. Ixi, o cara ficou pra trás ali. O kamikaze, eu acho. Bora, meu consagrado. Meu considerado. Será que eu vou conseguir pegar o atalho? Eita lá. Bum. Lasqueira. Vai mamar. Tô me equipando. Que carro feio. Esse carro na S1 é apelão, velho. Tração traseira S1. Eu vou falar pra você, todo jogo tem um carro RWD rasgado. Se o Forza Horizon 5, os RWD for de boa pra segurar, aí é tranquilo. Vai ter pista que não vai ter RWD. Agora se tiver que colocar tração nas 4, pode ser que tenha aqueles RWD rasgado mesmo, que anda pra caramba. Igual esse bicho aqui de quarta, tá 300 de quarta. Nessa reta aqui, não é qualquer S1 que dá 314 numa retinha minúscula dela. Esse carro aqui é apelão. Cara, eu não sei... Eu acho que no FH5 tá mais easy de controlar os RWD. Eu também acho. Só de ver as gameplay dá pra ver que os caras não tá passando mal. Nem controle de tração o pessoal liga. Cara, esse carro aqui é o Pontiac? O que é Pontiac? Eu esqueci, a tonagem dele tá compartilhada. É difícil segurar, viu? Ah, é o Rebel, né? A MC Rebel. Pensa num bichinho apelão. Rampage. Meu Deus. Meu Deus. Obrigado pelo Prime, Rampage. Obrigado pelo Prime. Meu Deus, eu fui olhar e quase que eu me lasco. Esse aqui é um classe A, mano. Nem parece. Mas é difícil, mano. Eu acho esse carro difícil de controlar. Só na pista dessa aqui. E olha lá, que se entrar os viciados, eu não consigo pegar, não. A velocidade desse carro. Também fazendo eventos sazonais. Eu fiz todos os eventos. Nenhum evento na lista de reprodução na alta dourado, algum motivo. Não, pera aí, você fez todos e tá tudo dourado? Tem que assistir os vídeos aí dos eventos sazonais que eu posto pra fazer tudo certinho.
Eu sei porque que não tá dourado. Ele tá fazendo uma corrida de cada evento e indo pra outra, né, gente? Certeza. Abre um campeonato, aí tem três corridas no mapa, né? Ele faz uma e entra em outro campeonato. Aí cancela o atual e vai ficar num loop infinito. Nunca vai concluir. Tá doido, véio, esse carro aqui, velho. Esse carro aqui é... Ó. Ó, de terceira. Não dá, não. É meio acelerador aqui até estabilizar. Tem que fazer as três corridas de ícone branco de cada evento. Isso. Tem que olhar no mapa. Tem três corridas. Fez uma, pesquisa a outra, fez a outra tá no mapa também. Aí terminou as três, aí procura outro evento com ícone. E entra no menu do evento sazonal, né? Porque é perigoso você concluir um evento e abrir o mesmo evento de novo. Aí se lascou. Vai ter que fazer tudo novo, porque abre o evento. Ou não, né? Ele pode cancelar o evento e abrir o evento certo. Show de bola, velho. Imagina ter que segurar esse carro jogando com o volante. KKK. Nossa, velho. E não pode falar mal, não, que os caras ficam brabos. No... Os caras, né? Você é desumilde com os caras de volante. Não, só tô falando a verdade. Eu tenho roleta demais, é. Aqui, ó. Super Wisp. Eu não rodo isso aqui, mano. Tem 400. 6 mil. Ah, essa aqui que eu não vou rodar mesmo. Deixa eu ver aqui se concluímos aqui. Concluímos, ó. Agora é o Forza Tom. Adquire e pilote uma Ferrari F40 Competizione. Quem não tiver esse carro, se lascou. Faz uma live só rodando essas roletas, ai. Ferrari F40 Competizione. Tunagem compartilhada. Adquirimos o carro, hein? Agora o próximo aqui é o quê? Ah tá, ganhe 3 estrelas no radar de velocidade das Dunas de Bamburgo. Aqui ó, Dunas de Bamburgo. Dunas de Bamburgo. Tem que passar 350 aqui, Zé? Não. Então tá, vamos ficar daqui, ó. Salve, Chicão, beleza? Vamos lá. Nunca tá atualizando, sim, tá baixando aqui, é, meu Deus, voeio. Ah, depois eu vou olhar, já tá baixando o Horais aí. Você chegou ao destino. Pronto, tunagem tá compartilhada, viu, gente? Nossa, tá lindíssimo no Series S esse carro. Qual o próximo? Consiga 25 habilidades extremas de velocidade. Ah, bora lá, gente. 25 habilidades de velocidade extrema. É só ficar aqui, né? A milhão pra lá e pra cá. Só ficar para lá e para cá. Olha lá, velocidade extrema. Velocidade extrema. É, eu vou ficar aqui até aparecer o ícone, né? Conseguimos! Vamos ver o próximo aqui. Sério? Que louco, vocês já estão baixando Forza Horizon 5? A gente tem que andar agora 38 km, gente. Eu vou fazer Golias. Tem que andar 38 km com a nossa Ferrari Competizione. Yeah. Eu vou tirar e vou mandar instalar depois do... Na hora que eu terminar a live. Nós temos que fazer aqui... 38 km. Os boot desse jogo aqui, só por Deus, velho. Morreu. Nossa, velho. Mano, olha esses boot, cara. Ah, conseguiu. Deu certo, hein? 80% concluído. Pegamos aqui o apelão. Show de... 81%, hein?
Ainda tem um bagulho aqui pra fazer, mas vou fazer nas corridas online. Deixa eu ver o que, que tem lá no backstage pra nós resgatar. Vamos ver o que, que tem no backstage pra voltar. Dois carrinhos interessantes. Tem o Cliozinho e esse Porschezinho. Eu vou nesse carrinho aqui, o Renault. Com certeza. Eu já fiz o vídeo dos carros que vale a pena pegar aqui. É só dar uma olhada no canal depois. Todas as tunagens estão compartilhadas aqui. E é isso aí, meu consagrado.